Bom dia, gente, começando mais um vídeo aqui pra vocês, né? Hoje eu vou pra roça. Tô aqui com Melissa, que não para quieta. Então como tá, gente? E aí vou mostrar um pouco como vai ser lá meu dia a dia, tudo. Caiu, gente. Onde caiu? Vou mostrar meu dia a dia pra vocês e vou vlogar um pouquinho de tudo, tá bom? Tô indo pra casa da minha mãe agora. Fico um pouco na casa da minha mãe, um pouco na casa da minha sogra. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês, como é que vai ser lá. Sabe, nada muito... Não tem um roteiro certo não, entendeu? Vou tentar gravar um pouquinho de tudo. Continuo com a minha dieta. E aí vou gravar um pouquinho lá pra vocês verem como vai ser, tá bom? Deixa eu resgatar a Melissa ali, ó. Tchau, gente. Fique com o vídeo. Mamãe. Mamãe, tá no cavalo, mamãe. Tá no cavalo, meu? Vem pra roça só pra passear, rapaz. Dá pra mudar de cavalo. Só que é isso, né, papai? É. Mel. Ó, mas vamos lá. Travou as pernas aqui. Aqui é retada, né? Vamos lá. Mamãe, Mel. Tu vai pra onde, mãe? Bora lá, viu, mamãe? Bora. Bora. Achando. Se achando. Quebrando e amassando, né, minha filha? Ai, Carlito! Tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Tu vai me abandonar, mamãe? Eita, Thiago, pode não vá pra longeão não, viu? O clima daqui da roça é bem gostosinho. Diferente. Oi. Ali é alface, é? Coisa linda. A hortinha. Só num lugar, mas as outras sementes não nasceram. Oh. Vou botar ela em um cavalo e vou montar no outro e vou ficar puxando. Vai, doido. Eu vou botar ela no cavalo ali. Não. A filha já sabe já. Melícia, cadê ela? Ali. Cadê ela? Cadê a Melícia? Gente, hoje eu tô aqui na casa da minha sogra, né? Aí... Acho que eu vou tirar uma tangerina. Gente, tem tanta tangerina ali. Vou mostrar a vocês um pouquinho. Né, Marley? E aí, Marley? Aqui é Marley, gente. Ai, aqui tá um ventinho, gente. Um ventinho, uma maravilha. Olha como é aqui. Vou mostrar um pouquinho pra vocês como é. Apesar que eu não sei se vai ficar muito bom a filmagem, pois tá ventando bastante. Tá ventando bastante, mas vou tentar mostrar aqui um pouquinho das coisas aqui pra vocês no sítio. Laranja, gente. Tanta laranja que chega perto de tangerina. Aqui mesmo, ó, é de laranja. Tá vendo? E ali é tangerina. Olha como tá carregado. Não sei se dá pra ver direito na filmagem. Não dá nem pra ver. Mas aqui o chão. Tá vendo? Aqui tem um ventinho tão gostoso, gente. Tão bom, tão bom. Tá
vendo? Coco. Tem um pouco de tudo aqui. Umas árvorezinhas. Às vezes, quando eu ficava mais tempo aqui, quando eu morava aqui ainda, aqui que eu falo, aqui na zona rural, entendeu? Porque eu nunca morei aqui na casa da minha sogra, não. Mas a casa da minha mãe é perto, aqui na zona rural. Porque hoje eu me mudei pra cidade, como vocês sabem. Aí a gente ficava muito aqui, eu e o Thiago, a gente botava a rede e ficava aqui. Aqui, vou mostrar. Isso aqui tudo é da minha sogra, do meu sogro. Vem ele, aonde eu vou, ele vai atrás. O quintal aqui é bem grandão. Acabou de acordar. Ai, mãe. Tá vendo? Aqui tem cada lugar lindo, gente. Cada lugar lindo que tem aqui. Eu vou ver se eu consigo chamar o Thiago para poder mostrar algumas coisas para vocês, tá vendo? Como é aqui? Aqui é o curral. Que é bem bonito, gente. Eu gosto daqui. Gente, fala oi, mamãe. É um novo dia aqui na roça. Menina, eu esqueci do bolinho de Melissa. Esqueci, e aí eu vou fazer o bolinho pra ela. Eu não, minha sogra vai fazer o bolinho de 7 meses. A gente tá aqui, né? Aí vai fazer o bolinho dela. Vai ser bem simples, só um bolo mesmo. E aí acho que nem sei o tema, nem nada ainda, porque eu tô na correria com esse negócio de dieta. Tô ficando aqui na roça, que eu tô fazendo algumas coisas aqui. Aí acabou que eu me passei do bolinho dela. Aí minha sogra que vai fazer um bolinho mesmo. E aí eu vou mostrar pra vocês ainda. Então nem vai ser aquele mês aniversário, né, mãe? Estamos aqui passeando aqui. A gente vai na casa da bisavó dela. Né, mãe? E a gente segue indo aqui. Aí eu vou mostrar um pouquinho. Dá tchau, pessoal, né? Gente, olha o tamanho dessas tangerinas. Aqui tem duas, viu? Uma delícia. Ali é o pé de laranja. Menina, vai pra lá. Aniversário de Mel, 7 meses. Né, Mel? Que tema será esse? Mel. Fica quieta, 2 segundos. Tem que botar um número 7 assim pra ela pintar. Tem número 7 em branco aí, não? Vai estar cheio de... Ela pintar também.
com lápis de cor só pra tirar foto, ué. Eita, mamãe. Essa daí tem pro 7 mesmo, viu? A dificuldade tentando tirar uma foto dessa criança. Todo mês aniversário é a mesma coisa. Pra Mel, nessa data querida. Parabéns pra Melissa. Parabéns pra Melissa. Bota o dó de café. Parabéns. Olha, bebê. Aí, criança. Parabéns pra Mel. Parabéns pra Mel. Não, mas não tá tirando dela, não. Parabéns pra Mel. Parabéns pra Mel. Daqui pra lá. Deixa eu tirar foto com o Mel. Melzinha, Mel, parabéns pra Melzinha. É porque Um novo dia, gente. A gente resolveu, tava um frio. Resolveu fazer uma fogueirinha. Cozinhou um milho. E ficou um pouco na fogueira. Eu queria poder deixar o áudio aqui, se não fosse isso de direitos autorais, para vocês verem o climazinho maravilhoso que tava, gente. Aquele climazinho de forró, sabe? Bem antigo. Aquele Luiz Gonzaga. A gente começou a assar um milhozinho. Fez uma fogueirinha, assou um milho. Depois tinha uns pedacinhos de carne, a gente botou também. Umas linguiçazinhas que tinha, a gente botou e assou. Aí ficou lá curtindo a noite toda, jogando conversa fora, assando milho. O milho tava do dia, docinho, maravilhoso, gente. Eu tava com uma saudade, vocês não tem noção. A saudade que eu tava de poder ficar um pouquinho na roça, sabe? Aquele friozinho, eu tava lá na casa da minha mãe. Foi maravilhoso, gente. Pense que é maravilhoso esse milho. Eu não sabia se eu comia primeiro o amendoim, se eu comia primeiro o milho. Eu tava precisando. Sabe quando você tá precisando daquilo? Oxe, uma maravilha. E eu amo milho assim. Vocês podem achar que tá queimado. Pra mim tá ótimo. Sério, eu queria tanto poder postar com a musicazinha, com o forrozinho, o forró que a gente tava ouvindo, que super combina, sabe? Com o momento que a gente tava tendo. Melissa aí, gente, vocês têm noção que Melissa já come amendoim, gente, e Melissa ama. Meu pai tira o amendoim e amassa no dedo e dá o amendoim pra ela e ela come, quer mais, não tem paciência de ficar esperando e quer, tá vendo, gente, fazendo birra pra poder querer mais o amendoim. Essa menina, minha filha, é a verdadeira Juma, a gente fala que Melissa é Juma. E aí, ela ama esse clima também, parece que ela entende, sabe? Ela fica curtindo, ela fica agitada, ela ama esse clima. E aí, Thiago foi botando a carne pra assar, botando carne, botando milho. Uma hora a gente comia milho, outra hora a gente comia carne. Isso aí, acho que tem frango. Aí, Thiago esqueceu a carne, acabou que queimou um pouquinho. Aí, acho que tem frango e tem carne de porco também. Vocês não reparam não, gente, que queimou um pouquinho o milho assim, mas todo mundo gosta de milho queimado, sabe? Se não tiver assim pra gente, não presta, pra gente tá cru. E a carne, só a carne que queimou um pouquinho, que o Thiago acabou que esqueceu a carne. Quando foi olhar depois já tinha queimado, aí minha mãe foi lá e ajudou ele pra poder tentar salvar, né? O que ainda tinha sobrado. Mas na hora a gente comeu, tava tudo tão delicioso que a gente não tava nem ligando pra nada, gente. Aquele friozinho gostoso. Só faltou, na verdade, um licorzinho, porque na casa da minha mãe ninguém bebe, então a gente prefere também não beber, não. Mas só faltou isso, aquele licorzinho. Fora isso, foi tudo perfeito.
E como vocês estão vendo, né? Já é um outro dia. A gente continua aqui pela roça, na zona rural. E agora eu tô aqui na casa da avó do meu esposo, gente. Vim aqui visitar ela. Aqui o lugar é muito lindo, gente. Vocês não têm noção. Desculpe porque eu fiquei um pouquinho rouca. Não sei por que fiquei rouca. Mas, gente, aqui é um lugar tão lindo, tão calmo, tão uma paz, sabe? Vocês não têm noção como aqui é maravilhoso. Esse lugar que eu tô aqui é na casa da avó, meu esposo. Tem um negocinho ali. Acho que é pras vacas, pro cavalo ficar bebendo água. Eu acho, né, gente, que é. Ou é de pegar água mesmo, pro uso. Uma varanda maravilhosa, que vista linda, perfeita. Tá vendo? Eu acho aqui a coisa mais linda. Vocês estão ouvindo, gente, ó? O somzinho dos pássaros, já falei. Porque não dá pra ver. Não dá pra ver, mas ai, é um som maravilhoso. Tem um carro passando ali, ó. Aqui, como o pessoal fala, né? O pico daqui é lindo. Não gosto muito de gravar assim as casas das pessoas, sabe? Mas eu tô tentando gravar o que eu posso, pra vocês verem quanto que é bonito as coisas. Um lugar maravilhoso. Às vezes o pessoal faz uma fogueirazinha para poder se esquentar, porque aqui é muito alto. E aí bate muito frio, muito vento. Não sei vocês, assim, que tem casa no interior, essas coisas de família. Sempre tem a tal da casa velha, né? É aquela casa que a derradeira que foi de antigamente, que criou todos os filhos. Então foi esse o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Mostrei um pouquinho de cada coisa, sabe? Não foi nada muito organizado, não. Mas tudo que eu vivi esses dias aqui na roça, eu mostrei um pouco pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.